27. Okay? Alright. The activity number 3. You're going to listen a conversation between David's family and Lisa. Okay? They're eating lunch and you're going to listen to a conversation. Lembra da historinha que vocês viram que a family do David chama a Lisa para almoçar com eles? Então, vocês irão ouvir no momento que eles começam a almoçar. And what are they eating? O que eles estão comendo? O que eles estão comendo? Ah, eles estão comendo essas comidas que estão aqui, ó. Chicken, que é a primeira figura. Rice and beans. Meat. Or steak. And salad. Eles estão comendo essas comidas. E o que é para vocês fazerem com essas figuras? Number the pictures. Vocês vão enumerar as figuras. Qual é a primeira coisa que vocês ouviram lá no, quando vocês apertarem o áudio? Vocês vão ouvir chicken, ou rice and beans, meat, salad. What are you going to listen? E aí, o primeiro que vocês ouvirem, vocês vão colocar o number one. O segundo que vocês ouvirem, vocês vão colocar o number two. O terceiro, vocês vão colocar o number three. E o último que vocês ouvirem, vocês irão colocar o number four. Muito facinho essa atividade. Mas, ó, listen. Ok? Alright? Now, activity number four. Então, aqui é number the picture. Vocês vão enumerar, tá? Activity number four. You're going to do these things here. Just a minute. Okay, you're gonna read the sentences in activity number four. You have the sentences A, B, C, D, E, and F. Okay, so letter A, would you like more salad? B, here you are, Lisa. C, thank you. D, can you pass me the chicken, please? E, here you are, David. F, I'd like some more rice and beans, please. So these are the sentences. What I want you to do, you're going to listen again the audio. Vocês vão ouvir novamente o áudio da atividade 3. Então vocês vão apertar o play lá de novo, vocês irão ouvir novamente. E vocês irão me dizer, quem estão dizendo essas frases? Quem é quem? Quem falou na letra A? Would you like more salad? Quem falou? A Lisa? L. O David? D. O daddy do David? O pai do David? Mr. M-R. Or a mommy do David? David's mom? A mãe do David? Mrs. Who said the sentences? Quem é que fala? Então, na hora que vocês foram ouvir, vocês vão ouvir. Vocês vão ouvir alguém falando a letra A. Would you like more salad? Então, quem vocês acharem que é, na frente tem um parênteses. Vocês vão colocar. Se vocês acham que é a Lisa, vocês vão colocar o L. Se vocês acham que é o David, vocês vão colocar o D. Se vocês acham que é o David's dad, que é o papai do David, vocês vão colocar o Mr. M-R. E se vocês acham que é a mamãe do David, vocês vão colocar MRS, que é a Mrs. Vocês entenderam? Então, vocês têm que ouvir novamente e me dizer quem disse essas frases na historinha, na conversation. Ok, guys? That's it for today. Love you, guys!